Olha lá, ó, olha lá, mergulhando lá, mergulhou, pronto, ali já era, ali o peixe que inventar de passar na frente ali, vai pra ponta da flecha, ó. Tem não, a água tá toldada. É da vez que turma de pescadores vão entrar na água agora. E pesca aqui é de mergulho, viu? Tem disso não, é. Pula na água e vai buscar o peixe lá embaixo. Ali tem a vareira dela, tá armar a coisa ali ou ali, até ela mesmo ali. Olha só aí como é que tá o ambiente aí aqui, ó. Hã? Olha, esse aqui é rastro de capivara. A capivara aqui é correndo pra todo lado. Esse aqui foi um dinossauro. Que dinossauro que é, safado. Aí. Aqui tem muito dinossauro, que essa região aqui é terra de dinossauro. A tua venta, cê é vergonha. Nem lembrar nesse tempo que eu tava aqui, não. Olha o jeito que tá aí de capivara. Foi de pensamento que a gente achava. Lugar que elas comem, ó. Esse mato cebolinha. Eles comem mesmo tudo. Que natureza incrível, meus amigos. Natureza incrível. Assim que eu entro ali. Porra, vou descer pescando, viu? Canal Pantera Negra Pesca e Aventura. Só voltinha, não vai pescar ali, não sai não. Olha, pra trazer o tucunaré pra me cozinhar, viu? Eu só venho com... Tucunaré. Tá, tucunaré. Se eu matar, eu te dou ele pra tu trazer. Última pescada eu não matei um surubim que eu pensei que era uma onça. Quando ele... Olha, os homens estão preparados aí pra pular na água já. Ó. Viu? Olha lá, colar já tá indo um ali, ó. Agora, Pantera Negra. Tartaruguinha. Pantera Negra, tu pode te preparar, que hoje tu não dá conta de tratar os peixes, não. Tá bom, tu ganhou. Hoje tu não dá conta de tratar esses peixes, não é possível. Só se tu tiver paciência pra passar a noite toda. Oxente, quem disse que eu vou tratar os peixes que vocês vão pegar tudo? Eu não vou tratar os peixes que vão pegar tudo, não. Eu vou tratar os que nós vamos comer aqui. Não, nós vamos pegar tudo. Negativo, senhor. Eu vou tratar piaba, não. Pois é, galera, aí é o seguinte, dali pra frente, ó, eles vão caçando os... Olha lá, mergulhando lá, mergulhou, pronto, ali já era, ali o peixe que inventar de passar na frente ali, vai pra ponta da flecha, ó. E aí pronto. Aí daqui a pouco eles emergem com os tucunarés e com as pabocas, que eles não gostam de chamar de pacu, não. E eu vou agora dar um trato ali no rancho, na rancharia. Ajeitar umas coisas para nós comer. Ajeitar umas coisas que nós trouxe. Umas bacias, uns tomates, não, tomate não trouxe não. Limão. Acender um fogo. Ajustar aqui para assar um trem já, agora, esse minuto.
Rapaz, os homens aqui deram uma pescaria muito fraca hoje, ó. Tem não, a água tá toldada. Só beré. A água tá toldada, velho. Não pegaram mesmo. Um pequeno tucunaré. O que aconteceu com o tucunaré, rei? Rasgou e foi embora. Rasgou da pesca. Agora eu bateu um aqui, ó. Tinha um beré. Aí quando eu fui ribacinho, o tucunarézão olhando pra mim, ó. Já é a lua, não tá prestando Aí não. eu... Na lua tá com o prestando. beré na flecha. A lua tá prestando. Assim, eu ainda atirei, daí rasgou, perdi Não tá beré, dando perdi certo é pra tudo. pegar Quando peixe. o cara tira, perde o que tava. Sunta, aí eu... Quando eu mergulhei aqui, o sabãozão, ó. Aí eu... Tchau, bem no meio. Mariana. Saiu. Sabão. Que saiu, aí botei aqui, aí ele furou logo meu dedo bem aqui assim, ó. Com a barbatana dele, aí eu botei aqui. Aí quando eu botei aqui, fui meter o fio aqui, ele... Saiu. Perdeu. Isso. Sabão, rei. Perdeu um sabão e um tucunaré. Pois é. Pescaria dos homens hoje deu fraca. Eles estão culpando a lua, mas a lua tá tão longe. Eu não tô ocupando a minha liga. Não, só Não, tô tô lá não tô indo, ocupando nada, não. Eu tô com dó porque eu furei o bicho. Aladinho, ordinário, tu acabou com os peixes aqui da vaca morta. Acabou, aqui nós temos que... Aqui tu é doido, tem que caçar outro lugar pra pescar. Só deu esses. É, mas de qualquer maneira já dá um frito. Pois é. Peixe não deu não, mas nós já comemos carne assada. Agora aí é certeza. A carne nós trouxe.